Olá amigos, tudo bem? Pessoal, você que gosta de informações, como eu, né? Procura tecnologia, procura conhecer sobre as espécies de, de capim, a Embrapa soltou um livro é, para ajudar aos pecuaristas, aqueles que, que estão em busca de conhecimento. Então esse livro, pessoal, ele tem mais de 122 perguntas e respostas sobre o BRS Capiaçu. E BRS Curumi. Então você vai ter é, informações sobre plantio, sobre a colheita, sobre a adubação, sobre manejo, sobre dar o capim in natura no coxo ou mesmo no, no, no pastejo. Então, assim, é muito importante você que está em busca de conhecimento e você que já tem o capiaçu né, também que quer se aprofundar mais, você que tem o BRS Curumi quer se aprofundar. É muito importante esse livro. E eu vou deixar ele disponível, pessoal, gratuitamente. tá? Vou deixar ele em forma digital no grupo do Telegram. Né? Então, venha participar do grupo do Telegram Pecuário de Sucesso. Né? Lá nós somos mais de 20 mil pecuaristas. E lá nós vamos deixar o PDF desse livro. Né? A Embrapa tem é, disponibilizou ele gratuitamente. Então, no nosso canal do Telegram, você vai baixar ele. E lá você vai se inteirar dessas informações. Tá bom, pessoal. E eu vou deixar aqui embaixo o um link na descrição, o um link do canal do Telegram. E lá no canal do Telegram, pessoal, você vai receber meus vídeos em primeira mão, tá? Então postei um vídeo, já cai direto lá no Telegram. Então e, e lá tem outros PDF também com alguns outros artigos, bastante importantes para você que quer se aprofundar, tá ok? E hoje aqui eu tô aqui na, na minha lavoura do BR Capiaçu, BRS Capiaçu, né, pessoal? Essa aqui a gente plantou ela dia 20. Acho que eu terminei dia 26 de janeiro. Então a gente deu um corte. Olha para vocês ver pessoal. Mesmo no período da seca, impressionante. Ó. Você corta, ainda ela vem com broto. Ela vem, ó, você vê, tá verdinha. No período da seca, impressionante esse capim. Logicamente, quanto mais produtivo o capim, pessoal, mais exigente ela é. Né? Não adianta, ah, eu quero um capim produtivo, um capim milagroso. Não tem capim milagroso. Existe o capim, ele vai responder de acordo com a sua espécie. Então se ele produz muito, ele exige muito. Exige muito, né, de fertilidade de solo, vai exibir, vai exigir um bom manejo. Então isso é importante, tá? E nesse livro, pessoal, ele fala muito também do PRS Curumi, que para mim é um dos melhores capins hoje do Brasil para pastejo rotacionado. Apesar que ele é de de muda tá você tem que fazer o seu viveiro aí você precisa formar ele dar um, um, um trabalho mas não tem capim melhor ele é o que na realidade ele é um capim elefante tá só que a não então ele é para pastejo rotacionado ou também você pode cortar ele natura só que ele pessoal a parte nutricional dele é levadíssima ele é de 18 a 20 por cento de proteína né a energia o ndt dele é lá em cima então muito importante também você ter conhecimento sobre esse capim, BRS Crumi. Preste atenção, pessoal. Eu formei ali, pessoal, eu formei duas hectares dele, tá? Mas eu não pus gado ainda, lá está tá com 50 centímetros assim, mas eu vou deixar ele para a entrada das águas, tá? Então na entrada das águas para quê? Porque o ano que vem, tem, vem ser bem forte. Que está uma poeira, pessoal. O caminhão veio aqui descarregar o, o gado aqui, mas pensa, estou até com alergia aqui. Ô oh, meu Deus! Então, pessoal, então, busque conhecimento e informações. Né? Não deixe de, de, de pegar esse livro, de, de, de ter essa literatura. Ela é muito importante, ela é muito prática. É, é um livro baseado em perguntas e respostas. E lá também tem depoimentos, no final do livro tem depoimento de vários produtores do Brasil, né? Com as experiências que eles tiveram com o Berca Capiaçul, com o BRS Crumi. Então isso é muito importante. Né? Talvez você esteja falando, Joel, mas fica muito caro formar uma lavoura um, um hectare de, do crumi ou do do, do pessoal eu conheço gente que através de uma geminha só hoje ela está com cinco hectares formado né ela ganhou uma geminha pegou uma geminha só né ela multiplicou isso na propriedade dela e hoje ela tem muda ela fez muda tem cinco hectares né formado lindo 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 então assim então você não precisa comprar você não precisa adquirir né, a, a quantidade para você formar. O certo é você fazer o seu viveiro. Agora procure pessoal, procure mudas credenciadas da Embrapa, procure mudas originais, né? É, é tão a muda é a parte mais barata. Compra um kitzinho, compra pouca coisa, mas põe para multiplicar aí, tá ok? Então, a hora que você for adquirir suas mudas, né, Peça uma muda que seja credenciada, peça a nota fiscal. Para quê? Porque se você tem um trabalho todo Várias pessoas estão entrando em contato comigo. Não, já eu comprei, plantei aqui e não é o capiaçu. É o, o, ele, o capim elefante roxo, é o Lapier. Então não justifica você perder, né? Você faz, faz uma lavoura, você perde aí um, dois, três anos em função de... Por querer economizar. Então procure, né? A, a, as empresas credenciadas da Embrapa, né? Eu sugiro. Uma, mas se você não tem necessidade, você pode comprar perto de você. Eu sugiro a Campo Online, ela distribui para o Brasil inteiro. As mudas delas são certificadas do, da Embrapa. Elas tiram a nota fiscal, te dá a nota fiscal. Então, isso é importante, né? Então, procure né, um, um kitzinho, né? Seja pequeno, né? Isso vale a pena. Nós precisamos, pecuarista, nós precisamos aprender a fazer uma lavoura de capim. Né? Esse ano, vocês vão perceber, vocês vão ver muitos pecuaristas clamar por causa da seca. Olha que a seca tá no início, talvez ela não, você não sentiu ela ainda aí, mas nós temos aqui junho, nós temos julho, agosto, setembro, então assim, então quem não se preparar vai dançar. Então para esse ano já não tem mais jeito, mas você pode se organizar para 2022 e para 2022 você precisa começar agora, tá ok meus amigos? Então Busque informações, né? Esse livro da, da Embrapa vale a pena, é bom você ter ele aí. Mesmo que você não não, não conheça a variedade, não pretende trabalhar, não, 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 é, não é a favor, mas tenha ele, nem né? Estude, pesquise, nem não julgue não, né? Vê o, o potencial, experimente, né? Eu para mim aqui tem dado muito resultado. É, nós temos uma, uma, uma lavourinha do, do, do Curumi ali. Na verdade, meu, meu peão ali são 1.800 metros. No período das águas, pessoal, não tem que capim que responde, né Se tem gente aqui no grupo, aqui no, no, no canal, aqui, que você tem o, o Curumi BR Curumi. Deu um depoimento aí? O né? que, que você está achando dele? E né? ele para desenvolvimento de bezerro, pessoal, principalmente porque a proteína dele é elevada, ele é muito bom. O gado com ele chega a ganhar um quilo por dia, tá? Então, isso, o animal ganhar um quilo por dia no pasto é muito bom, é, é excelente, né? Então, vamos fazer uma lavoura de capim. Beleza, meus amigos? Então, a dica de hoje é o livro do, da Embrapa do BRS Capiaçu e BRS Curumi. Fique com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.